MC cagou de novo, mandando aquele papo reto. Ou mandando aquele papo sobre reto. Entendo que falar sobre fezes é um tabu, mas todo mundo caga, todo mundo tem um cu. Bichos, humanos, carnívoros, veganos, todo mundo come e caga, todo mundo tem um ânus. Vamos falar de sexo, que é algo natural. Mas natural que isso é se cagar durante o. Eu sei que não rimou, não quis deixar pesado. Não quero que o meu vídeo seja desmonetizado. Pobre primo Pedro, podre peido, peidou. Antes travar a língua do que travar o cocô. Vamos ao que interessa, o que vocês querem ouvir, que são as minhas histórias das cobras que eu pari. Lá vamos nós então, um conto diferente. Almocei no alemão, barzinho ali na frente. Comida tava boa, claro que não perfeita, mas por ali é melhor não ver como ela é feita. Tinha que voltar logo, iniciou-se a sudorese. Em breve eu estaria imerso em um mar de fezes. Defequei mais de 6 vezes, boteco de uma figa. Há mais de uma semana estou a cagar lombriga. Só quero liberar uma bosta de elite. Aqui não sobe ninguém, vai descer lá na selite. Eu não faço rima fraca, não faço discurso raso. Detono aqui na rima e detono ali no vaso. Experiência pesada. Depois deu um rodízio, coitada da privada, foi só dela o prejuízo. Tem aquela situação, isso sempre deixa puto. Se eu saio sem ter tempo de soltar um bom charuto. Ocorrido difícil, num banheiro de posto, um cheiro tenebroso, dava até pra sentir o gosto. Se tá saindo mole, eu vou correr o risco. Vai ter que ser de pé, no estilo do chapisco, uma verdadeira obra. Da tal arte moderna, olhei para trás e vi que respingou na minha perna, pois se concretizou então o meu enorme medo. Papel deu uma rasgada, eu sujei todo meu dedo. Acordei outro dia, me sentindo na lama. Não foi com o pé esquerdo, é que eu caguei na cama. Na verdade, foi hoje. Eu tô até com mágoa, preciso agora mesmo plantar a banana d'água. Arte de defecar tá na lei do universo. Abandonei minha privada, agora eu cago em versos. Inclusive eu me divirto com assunto escatológico. Muita gente diz pra mim, vai morar em um zoológico. Ou talvez em algum hospício, eu não tenho preconceito. Eu só quero um lugar que limpe o vaso direito. Que saudades da Unip, facul particular. Eu já tinha o esquema, era no primeiro andar. Um banheiro sempre limpo, para começar o estudo. Eu chegava bem cedinho, já esvaziava tudo. Agora passou da hora de acabar com esse papo. Despeço-me aqui, vou cortar o rabo do macaco. Agora, com licença, eu vou sair com uma mina. Mas antes tenho um compromisso na latrina.